O Carlos Chagas manifestou já durante o curso médico um interesse em estudar malária. E, já formado, ele é convidado pelo Oswaldo Cruz, que na época era tanto diretor de Manguinhos quanto diretor da Saúde Pública Federal, para coordenar algumas campanhas de combate à malária. No decorrer de uma campanha dessas, no norte de Minas Gerais, né, na região de Laçãs, às margens do Rio das Velhas, ele vai tomar conhecimento da existência do barbeiro. Ele captura alguns exemplares desses insetos e examina. E no interior desse inseto, ele então identifica um parasito, né, flagelado, que ele resolve estudar. Então ele envia alguns exemplares de barbeiro para o Oswaldo Cruz, no Instituto de Manguinhos, que realiza uma infecção experimental em saguis criados em laboratório, né, em macacos criados aqui. E, retornando ao Rio de Janeiro, Carlos Chagas constata, então, que esse parasito era uma nova espécie de Trypanosoma, que ele, então, batiza como Trypanosoma cruzi em homenagem ao Oswaldo Cruz. Então, já temos aí, né, um vetor, né, e um novo parasito. A continuação do raciocínio seria, bom, esse parasito pode ser patogênico ao homem, né? Também sempre em raciocínio comparativo com a malária, né? Um parasito transmitido por um inseto hematófago, né, que se alimenta de sangue, que vive dentro dos domicílios humanos. Então, ele voltou a Laçãs para comprovar essa hipótese. Fez uma série de exames no sangue dos moradores, né, das cafuas, né, das casas de pau a pique, que viviam em contato com barbeiros. E aí ele finalmente encontra no sangue de uma menina de 2 anos que tinha sintomas como febre, enfim, sintomas inespecíficos. E aí no exame de sangue ele comprova a presença do Trypanosoma cruzi no organismo dessa criança, anunciando então a descoberta de uma nova entidade mórbida, né, como ele chamava, produzida pelo Trypanosoma cruzi. Além dessas pesquisas realizadas nos laboratórios do Instituto Oswaldo Cruz, o Carlos Chagas se mobilizou desde o início, né, a chamar a atenção para o fato de que essa era uma doença importante do ponto de vista da saúde pública brasileira. Durante a vida do Carlos Chagas, não foi implementada nenhuma campanha de profilaxia da doença, que só foi ocorrer em 1950, mas, de fato, o primeiro programa nacional de controle da doença de Chagas ocorreu apenas no início da década de 80, porque, na verdade, o que era fundamental para a viabilização desse programa era um inquérito, era um mapeamento da prevalência da infecção pelo Trypanosoma cruzi no território nacional. E aí, com os dados produzidos por esse inquérito, dá-se início, então, ao primeiro programa nacional de controle, fundamentado basicamente na aplicação de inseticidas de ação residual nas moradias, controle também da transmissão por sangue contaminado. No início da década de 90, houve uma iniciativa de vários governos sul-americanos, chamada Iniciativa do Cone Sul, que era Brasil, Argentina, Uruguai e Paraguai, para fazer um esforço conjunto nesse controle dos vetores. Então, isso mudou esse panorama, mudou esse cenário, porque as espécies domiciliadas foram drasticamente reduzidas. O Brasil conseguiu um certificado da OMS de controle da transmissão da doença de Chagas pelo Triatoma infestans.
teve um caso aqui no lado, de duas pessoas aqui no lado de casa. Aí o pessoal do Evandro Chagas vieram aí e a moça daí do lado falou da gente, né? Que a gente tava com vários dias de febre. Aí eles vieram aqui. E aqui eles fizeram o exame e deu positivo. Todas essas pessoas que pegaram aqui, nessa região aqui, compravam nesse mesmo rapaz o açaí. Aí todos pegaram, aí a suspeita ficou que foi do açaí. Não foi só eu que peguei, foi eu, meu marido, meu filho. Mas aconteceu, né? A gente vai levando, né? Devagar a gente vai conseguindo superar o que a gente já passou. Pra dizer a verdade, eu não sei nada dela, né? Só sei que não é fácil. O que a gente passou... Doença de Chagas é uma doença infecciosa causada por um parasito chamado Trypanosoma cruzi e transmitida pelo barbeiro, né? Que é um inseto chamado chupão, barbeiro. Ele suga o sangue do mamífero, seja qual for o mamífero, pode ser um mamífero doméstico, como cão e gato, ou um mamífero silvestre, como a raposa, o macaco, o tatu. Ele, através da sua picada, suga o sangue do indivíduo, né? E através dessa alimentação, ele defeca no mesmo momento. As suas fezes contêm o parasita, que é o T. cruzi. Através do atrito da pele com a unha do paciente, né? Abre uma porta de entrada, esse parasita entra no sangue, circula todo o organismo e a partir daí, a partir da fase aguda, ele tem preferência a alguns órgãos principais, como o coração. Cheguei lá no hospital, graças a Deus, muita atenção, muita que eu fui pela mão das minhas filhas, que eu não dava conta de andar. Me cuidaram muito bem, de noite mesmo, muito soro, muito medicamento. Aí eu falei, então, eu não tinha força nem de ir no banheiro, as minhas filhas que me levavam. A doença humana tem fases bem distintas. Uma fase aguda, em que essa doença se manifesta com febres, tremores, mal-estar geral. Passada a fase aguda, que dura algo em torno de 8 semanas, ela cai numa fase indeterminada e, posteriormente, ela pode evoluir ou não para uma fase crônica, que vai se manifestar muito posteriormente, com manifestações mais graves, como os quadros digestivos e os quadros cardíacos. Não existe predileção por sexo, por idade, não existe predileção por raça, cor ou condição social. A gente acha que foi, a gente se contaminou juntas, né? Porque, quem adoeceu primeiro lá em casa com essa dor de garganta fui eu. Aí depois que eu melhorei, tomei remédio para febre, aí ela que apareceu. Só que o dela foi se agravando, ela foi ficando inchada e o coração dela cresceu também. Meu coração tá normal, tudo meu tá normal. Só isso, graças a Deus, né? Eu levo a minha vida normal, eu trabalho, né? E é isso. É como minha irmã falou, né? Bola pra frente, a gente faz os exames, a gente tem uma equipe médica muito boa. Então, acho que a gente vai estar fazendo tratamento direitinho. Até enquanto Deus quiser, a gente está aqui fazendo os tratamentos, entendeu? O tratamento, ele é razoavelmente eficiente na fase aguda. Existe apenas uma droga, essa droga já se utiliza há mais de 30 anos. Ela dá uma margem de cura de 85% a 90% nos casos amazônicos que nós temos acompanhado. Um paciente que faz todo o tratamento direitinho na fase aguda, toma as medicações, existe uma possibilidade de cura sorológica, tá? Ou seja, os exames se tornam normais. A gente não tem a certeza ainda se aquele paciente vai se livrar de uma cardiopatia futura. Não tem ainda essa certeza. Por isso é importante acompanhar. E nós atendemos os pacientes de Chagas, principalmente os pacientes vindo de fora, né, da região amazônica, os ribeirinhos. Eu estou aqui com essa paciente, que ela é de Breves, a dona Maria Emília.
Ela está na fase aguda da doença de Chagas, ela está com 30 dias. E quando eu cheguei no mato, assim, no meio da mata, que eu tirei o açaí, eu vi esse bicho, entrou no meio do meu cabelo. Eu pensando que era um besouro, eu agarrei, amassei, me esgalhei. Que quando eu meti a mão na água, aquilo, bateu aquela caatinga, aí eu me lembrei. Aí eu me lembrei, eu digo, meu Deus, tem misericórdia, eu disse assim. Pronto, quando eu cheguei em casa, eu tinha só uma dor de cabeça. E aquela grande dor na cabeça, eu queria estourar a minha cabeça e um grande frio. Um frio e a febre velha toma. Em algumas famílias, tem umas características que outras não têm. Por exemplo, teve uma família que toda ela teve reação alérgica, outra não. Teve uma família que toda ela desenvolveu pernas inchadas, muito inchadas, outras não. Eu comecei a sentir febre, muita dor no corpo. Primeiro apareceu as manchas vermelhas, ficava bem vermelha e depois ficava roxa, roxa. Doía, depois apareceu assim nas minhas costelas, nas minhas pernas. Eu não podia nem me sentar assim, parece que a minha pele ia romper assim, as minhas pernas inchou. Tem algumas pessoas que têm preconceito. A gente tenta explicar, né? Mas tem gente que fica, não todos, mas muito fica. O resultado é esse. Mostra, tenta explicar tudinho o que eu posso passar. Não pega nisso, não pega nisso, nisso. O que eu posso fazer é só isso. Tem pessoas que quando eu digo assim, olha, eu tenho doença de Chagas, eu sou um Chagase. Ele fala assim, mas isso é transmissível? Aí eu vou e explico, não é transmissível. É um parasita, tudinho, é um barbeiro. Eu explico que não existe transmissão, que é ingerido, que é por outros tipos de alimentos, graviola, outros tipos. Eu vou falando todos os alimentos, falo também que não é em relação só ao açaí, mas falo também as outras demais frutas. E também falo que pode ser pelo barbeiro também, você picado. A fase aguda da doença, como ela se manifesta de uma maneira muito semelhante com outras doenças infecciosas, se há um indicativo de doença de Chagas, se faz os exames parasitológicos diretos e os indiretos, e os exames sorológicos também. O Trypanosoma cruzi é um parasita muito antigo, ele circula entre mamíferos há 60, 80 milhões de anos. E provavelmente, desde que o homem chegou nas Américas, ele entrou em contato com esse parasita. Todos os mamíferos são potenciais hospedeiros do parasita. É um parasita que circula entre dezenas de espécies. Classicamente, a gente tem a ideia de que os gambás são muito importantes, que alguns roedores são muito importantes. Então, o que tem que fazer é, ao identificar áreas onde você tem muitos mamíferos infectados, investir na educação da população para que esse ciclo de transmissão possa se manter efetivamente no meio silvestre e não possa se expandir a ponto de causar as infecções humanas. É um parasita que vai se manter sempre na natureza. O que o homem tem que aprender é evitar de entrar em contato com esse ciclo de transmissão. São conhecidas hoje, são 141 espécies de barbeiro, né? Dessas, 62 ocorrem no Brasil e elas têm uma diversidade de comportamento, de habitat muito grande. Então, assim, os barbeiros eles podem viver de ovo até a fase adulta, dependendo da espécie, de 6 meses a 2 anos ou 3 anos. Então, no Brasil, a gente tem algumas espécies que têm a capacidade de colonizar o domicílio, né? E outras que não colonizam, mas têm essa característica invasiva. E temos algumas outras espécies que têm uma característica de formar colônias no peridomicílio, ou seja, naquelas estruturas que estão no anexo das casas, o galinheiro, o chiqueiro. Ele só tem asas para voar na fase adulta, né? Na fase de ninfa, que a gente chama, que são os jovens, eles não voam, então eles só caminham. Mas os adultos voam. E quando há uma falta de alimento no ambiente que ele está, ou seja, por desmatamento, seja porque aquela fauna foi alterada e não há mais muita alimentação, então eles tendem a dispersar pelo voo, sim. E aí é que vai acontecer esse problema de ele voar e, ocasionalmente, invadir os domicílios. Eventualmente, cai dentro da comida, contamina a comida, o alimento, e aí as pessoas se contaminam.
assim, se eu não tomar, pra mim parece que eu posso comer arroz e feijão, mas pra mim não é a mesma coisa do que o açaí. Quando o açaí não é lavado, no meio do caroço do açaí, quando ele joga na máquina, tem fiapo de coisa da árvore do açaí, bichinhos, aquele bichinho que faz até mal, pode causar doença pra gente, que é doença de Chagas, né, que dizem. Sempre verifico a qualidade primeiro. Eu acho que não só do açaí, mas de qualquer alimento, né? Tem que ser bem higiênico, com certeza. Prevenindo a nossa saúde, claro. Tem que saber que o consumo também local, por exemplo, se eu me refiro à cidade de Belém, é de mais ou menos 200 mil litros de açaí por dia, o que representa um consumo o dobro do leite de vaca. É um produto que não é ácido, é muito rico, é muito bom para a saúde e, por não ser ácido, isso vai se tornar realmente um meio de cultura ideal para micro-organismos. Então, uma vez que o açaí foi apanhado pelos ribeirinhos, a vida de prateleira desse fruto é excessivamente curta. É o único fruto no Brasil que deve ser comercializado num prazo de 24 horas até 48 horas no máximo. A gente teve um surto de transmissão oral da doença de Chagas aqui no estado, comprovadamente ligado ao açaí. A transmissão oral também ela não é o triste privilégio de certas frutas. Ela pode ser simplesmente decorrente de uma falta de boas práticas de manipulação de alimentos. O fato de um alimento contaminado estar presente na boca já permite a entrada do Trypanosoma cruzi por essa via. Nós tivemos notícias da contaminação pelo açaí, via oral. Nós convidamos a indústria do açaí e também os batedores artesanais. Se estima em quase 4 mil batedores artesanais na área metropolitana de Belém. E foi proposto um termo de ajustamento de conduta com os batedores e também com a indústria, justamente para exigir o cumprimento de determinados requisitos mínimos de funcionamento desses estabelecimentos. E o nosso objetivo é que o produto melhore a qualidade, diminua o risco de contaminação, não somente por doença de Chagas, mas o que é mais comum, né, a presença de coliformes fecais e outras contaminações que o açaí manipulado de forma inadequada vem causando ao longo desses anos. O produto ele é peneirado, depois ele sofre um processo de lavagem. São indicadas 3 lavagens, pelo menos. Né? Uma lavagem inicial, só com água, depois a utilização do hipoclorito. E a terceira lavagem é para retirada do excesso de hipoclorito. Além disso, foi indicado uma técnica para os batedores artesanais, que é a utilização do processo chamado de branqueamento. Isso consiste simplesmente em mergulhar os frutos numa água quente, que tem 70 a 90 graus Celsius, mas apenas por uns segundos. O Trypanosoma cruzi é um protozoário muito, muito sensível ao calor. E depois vai para o amolecimento e vai para o despopamento normal. Agora, para as indústrias, é muito mais vantajoso fazer uma pasteurização, porque além de garantir a inocuidade do produto em relação à doença de Chagas, também vão propiciar um produto com uma carga microbiana em geral muito, muito baixa, ou seja, um produto bem higiênico e de plena conservação para os antioxidantes presentes no produto. O estado do Pará responde por 90% ou um pouco mais, 90% dos casos de Chagas no Brasil. De 2006 para cá, nós temos registrado aproximadamente 570 casos de doença de Chagas aguda. E aproximadamente 80%
tem relação direta com a transmissão oral, ou seja, alimentos contaminados com as fezes do barbeiro ou com partes dele, que geraram casos agudos. No processo de vigilância, nós trabalhamos na percepção de que qualquer alimento pode estar envolvido na transmissão oral. Nós estamos trabalhando já há algum tempo no conceito de informar e trabalhar os agentes comunitários de saúde, que são os primeiros a entrar em contato com a comunidade e que têm um contato sempre contínuo, e esse contato é mantido até pela própria estratégia da atenção básica, a estratégia de saúde da família. Uma vez que a gente já sabe que a família está positiva, que existe um surto confirmado, onde mais de 2 casos já foram registrados, nós procedemos à investigação entomológica, que vai pesquisar a presença do barbeiro nessa área. Então, a investigação é feita no domicílio e no peridomicílio da casa. São nesses locais que a entomologia vai justamente pesquisar a presença do barbeiro, colocando as armadilhas, que nós utilizamos armadilhas de isca animal, onde a gente utiliza pintinhos, e depois de um dia para o outro, a gente vai detectar se há a presença ou não do barbeiro nessa área. A entomologia também pode fazer uso de um outro tipo de armadilha, que a gente chama que é uma armadilha luminosa. Essa armadilha tem por finalidade também detectar a presença de barbeiros nessa área. Em algumas situações, eventualmente, se nós não encontrarmos barbeiros por meio da isca animal, nem pela luminosa, a gente pode recorrer eventualmente à derrubada de uma árvore que nós imaginamos que seja suspeita, tipo inajazeiro, que é uma árvore bastante frondosa e que serve de abrigo para os animais, para que a gente possa pesquisar mais detalhadamente, numa árvore ou duas, a presença de colônias de triatomíneo ou de barbeiros. Isso não é feito de maneira sistemática, porque, geralmente, utilizando a armadilha de isca animal, a gente sempre tem encontrado positividade. Então, isso não é uma rotina. Existe também um outro ponto de investigação, que é justamente o trabalho da investigação de reservatórios animais, domésticos e silvestres. Que animais são esses? Domésticos, cães e porcos, que nós temos encontrado positivos e com sorologia demonstrando que estão contaminados. E também animais silvestres pela própria área ambiental que nós temos na região amazônica. Como isso envolve uma comunidade, um trabalho de educação também é feito nesse momento. O que é doença de Chagas, tá? Doença causada por um protozoário denominado Trypanosoma cruzi, tá? E transmitida por um inseto conhecido como barbeiro, também por chupão, percevejo, bicudo, procotó ou bruxa. Um controle como foi feito para a outra parte do Brasil não vai funcionar na região amazônica, porque um controle químico, você não tem como fazer um controle químico na mata. É preciso, principalmente, ações de educação com a população, esclarecer que esses insetos existem, que existe o risco deles invadirem e que eles são perigosos. Antes da década de 90, não se falava em doença de Chagas na Amazônia. Doença de Chagas na Amazônia não existia. Na realidade, ela sempre existiu, provavelmente mascarada por outras doenças. O futuro do controle da doença de Chagas está na vigilância entomológica desses vetores que ocorrem nessa região. A região amazônica tem muito mais casos que ainda precisam ser investigados e detectados. Então, a tendência, e é o que eu espero também, é que a vigilância no estado do Pará melhore cada vez mais, detecte esses casos precocemente e evite que a gente tenha pessoas que no futuro próximo tenham que recorrer a transplantes ou à utilização de marca-passo. Existe tratamento específico para a doença de Chagas, mas os especialistas apontam que esses medicamentos disponíveis produzem muitos efeitos colaterais, enfim. Existe todo um debate em relação à perspectiva de se buscar alternativas de tratamento para os chagásicos, né, que estão aí e que precisam, têm como direito o acesso ao tratamento. Como doença do Brasil, é uma doença que fala não apenas de saúde pública, de medicina, de conhecimento biomédico, mas fala sobretudo do que é o Brasil, do que foi o Brasil e do que o Brasil quer ser.